Bate com as pernas, filho, que você vai ver como que ele vai. Só fazer um... Então, uma vez você vai querer ir andar. Lá tem do Fredo pra ele andar, certo? Você parece os dois お手手を使ってその手見ましょう。はい、止まってくれたら一回貸してあげよう。はい。はい、じゃあまた動いてみるよ。はい。ハークを見てね。はい。ハークを見て元気やってね。 Ela faz, eu vou e eu olho o bicho. Você está filmando bem pra caramba, hein? O chão. Não tem zoom. Aí fica olhando pra você e depois fica fumando só a parede. Aí minha mãe vai assistir e vai falar, o que, que é isso? Você diminuiu a imagem? あんちゃん、あんちゃん言って。ありがとうねわ。
これ意識の点だ。じゃあね、お兄さんに慣れてくるよ。はい、ラインを外して外れた。よいしょ。これぐちゃぐちゃしてるからこっちもいい。はい。はい、お疲れ様でした。ダメダメ、くぐれない。ママ抱っこする。あ、大丈夫ですか。はい、大丈夫。はい、ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。